Colatina, a cidade mais comentada nas redes sociais de todo o Brasil. O município está localizado no noroeste do Espírito Santo. Seu atual prefeito, Sérgio Meneghelli, se destaca por administrar com amor, carinho, respeito e honestidade. Amigos de todo o Brasil, sou Sérgio Meneghelli, estou prefeito desta querida cidade chamada Colatina. Quero agradecer as manifestações de apoio, reconhecimento pelo nosso trabalho vindo de todo o Brasil. Aproveito este momento para apresentar a nossa cidade. Quando puder, venha nos visitar e conhecer nossa hospitalidade. Somos referência em educação, saúde, vestuário e outros segmentos que a cada dia vão se fortalecendo mais e mais. Nossa cidade está pronta para receber novas empresas, novos empreendedores, enfim, pronta para crescer junto com quem realmente deseja realizar sonhos. Um grande abraço e obrigado pelo esse enorme carinho de todos vocês. Saudade, Colatina eu terei. Saudade do teu povo tão gentil. Saudade deste solo que pisei. Recordarei o teu céu cor de anil, teus bairros a velar, teus rios mansamente a deslizar, teus morros em oração. Eu sinto assim grande